Oi, gente linda. Tudo bem? Tudo certinho com vocês? Tudo, né? Pessoal, hoje a Pro vai colocar aqui uma aula de português, tá? Vou colocar algumas criações, né, de zoológico que vocês mandaram para a Pro. E vou colocar três lições de casa, tá? São três lições simples, mas assim a gente já vai adiantando um pouco, tá bom? Então, olha aqui. Acho que eu vou até tirar um pouquinho aqui para vocês verem só as cenas. Olha aqui que lindo, gente. Parabéns, Gabriel. Aqui é o zoológico do Gabriel, é o Zoolstar. Olha cada desenho lindo, né? E o que eu achei tão legal aqui, gente, foi, ó, o que que ele tá pedindo? Venha com máscara. Isso mesmo, Gabriel. A gente tem que continuar se cuidando, né? Vou mostrar um pouquinho maior para vocês aqui. Olha como que tá. Ai, tá muito lindo, Gabriel. Olha quanto animalzinho bonitinho que ele fez, gente. Né? Os que são herbívoros, os carnívoros, animalzinho que vive na água. Achei muito, muito lindo. E aqui é cartaz de inauguração, né? Bem-vindo ao Zoolstar. Venha com máscara. Muito legal. Parabéns, viu, Gabriel? Adorei seus desenhos. Adorei sua criatividade. Deixa eu ver agora. Ai, que lindo também. Nicole Silvestre. Muito legal, Nicole. Nicole teve uma ideia diferente aí. Olha o que está escrito aqui, ó. Abra. Tem a flechinha indicando, né? Olha que legal. Quando abre, aparece uma girafinha. Tão lindinha, né? Uma pintura também tão caprichada. Gostei demais. O zoológico dela é o Patas Zoo. Olha um pouquinho maior aqui. Olha que graça. Muito, muito legal, Nicole. Venha conhecer o mais novo zoológico de São Paulo, Patas Zoo. Aí ela pede para abrir, né? Abra. Aí quando a gente abre, olha que linda a girafa, né? Nossa, adorei, adorei essa ideia de abra. Ficou bem, bem bonito mesmo. Parabéns, Nicole Silvestre. Deixa eu ver quem mais tá aqui. Tcharam! Ah, esse é o Marcos Paulo. Até os bichinhos estão te dando parabéns, Marcos Paulo. Lindo. Ficou muito bonito. Nossa, que trabalhão, hein, que deu. Muitos detalhes, né? Nossa, essa raposinha, coitadinha, ela tá falando, ai, meu coração, ela tá muito emocionada. Nunca vi um cartaz tão lindo assim. Bem legal. Deixa eu ver um pouquinho de perto, assim. Olha! Quanto capricho, hein, Marcos Paulo? Olha, gente, que lindos os desenhos, a pintura, essa letrinha maravilhosa. O nome do zoológico dele é Zoo do Amor. Nossa, que graça. Ah, a patinha, né? Símbolo da patinha de um animal com um coraçãozinho, porque é Zoo do Amor, né? É por isso que esses dois animaizinhos aqui estão tão juntinhos, né? Um fazendo carinho no outro. Muito legal, Marcos Paulo. Deixa eu ver aqui. Olha, que show! Zoo do Amor. Finalmente vamos inaugurar o nosso zoológico e gostaríamos muito de contar com a vossa presença. A girafinha falando, estou te esperando. Ah, dia 29 agora de setembro? Ah, eu vou, Marcos Paulo. Das 10 às 4 da tarde, já estou lá. Eu vou. E olha só como o Marcos Paulo foi criativo aqui. Olha o que ele escreveu.
Teremos guloseimas à vontade o dia todo. Ah, Marcos Paulo, isso é muito tentador. Agora um monte de gente vai querer ir lá para ver os bichinhos, para comer uns docinhos, né? Adorei, Marcos, parabéns, viu? E aqui o que temos? Ah, parabéns, Lara. Mais um, olha só. Parabéns, Vitor Schmidt. Que lindos, pessoal. Que capricho, meu Deus. Tá demais isso daqui, viu? Olha o da Lara, gente. Olha o capricho. De olho no bicho. Venha nos visitar. Inauguração dia 5 de setembro de 2021. Ah, o ano que vem. Legal. Acho que eu vou também. Rua do Jequitibá, sim, é pertinho. Já tô lá. Parabéns por esse capricho. Olha que pintura bonita, né? Olha que criatividade nas letrinhas, né? Olha o de olho. Ela fez um olhinho mesmo. Bem legal, nossa. E a parte do convite, ó. Aqui já é do Vitor Schmidt. O nome do zoológico dele é Zoi Animal. Inauguração dia 20 do 9. Ah, também eu vou. Vai dar certo. R$ 30 o adulto e R$ 15 a criança. Não perca, vai ser animal. Vai mesmo. Olha cada desenho lindo, gente. Colagem, né? Tá vendo como dá para fazer várias técnicas, né? Dá para fazer colagem, dá para fazer desenho, pintura. Bem legal, adorei também, tá? Lara e Vitor Schmidt, parabéns para vocês. Quem é que nós temos aqui? Breno. Nossa, Breno, que capricho, que coisa mais linda. O zoo dele chama Madagascar. Achei tão linda essa coisa assim de abrir os portões, né? Para as pessoas entrarem. Achei tão bonito. Deixa eu ver mais de pertinho como é que tá. Ah, muito lindo, Breno. Muito caprichado. Adorei os desenhos, né? Os bichinhos tão bonitinhos. Deixa eu ver como que tá o convite aqui. Olha que lindo, pessoal. O zoo. E aí abrem os portões assim, para os convidados entrarem, né? Nossa, ficou show. Nossa, pessoal, vocês são tudo profissionais, hein? Vocês são tudo desenhista profissional. Estou muito feliz, viu? Estou muito orgulhosa de todos vocês. Amei, amei todos. Parabéns, viu? Então, olha bem agora. Então, a gente vai. Nosso caderno 3, né? Que é o caderno que vocês têm aí. Então, a gente já terminou o 1, já terminou o 2, agora a gente está com o 3. Não tem mais nada para fazer no 1, não tem mais nada para fazer no 2, mas a gente tem bastante coisa ainda para fazer no 3, tá? De todas as matérias. Mas a gente vai conseguir, tenho certeza, né? Então, olha, lição de casa 1. Falando assim, leia o poema de Pedro Bandeira. O nome do poema é Não Tenho Medo de Nada. Então vamos lá. Não tenho medo de nada. Eu sou valente de fato, nem de susto, nem de escuro, nem de injeção, nem de rato, nem de sapo ou lagartixa, nem fantasma e assombração. Eu sou menino sem medo. Corajoso e valentão. Não tenho medo de aranha, nem de monstro, nem dragão. Não tenho medo de bruxa, nem do tal bicho-papão. Mas eu só tenho coragem quando estou na minha casa, bem seguro, aconchegado, no colinho da mamãe. Ah, mas aí é fácil ter coragem, né, gente? Quem que não tem coragem no colinho da mamãe? Colinho tão gostosinho, tão fofinho, né? Da nossa protetora, da nossa eterna protetora.
Ah, esse menininho, viu? Então, olha, esse poema é do Pedro Bandeira, de um livro dele que chama Mais Respeito, Eu Sou Criança, da editora Moderna, tá? Vocês podem ler novamente, e aí vocês vão percebendo a disposição, né? Como que é escrito um poema, né? Cada linha do poema se chama verso. E um grupinho de versos nós chamamos de estrofe, tá? Entre uma estrofe e outra, sempre tem um espacinho vazio para separar, né? Uma estrofe da outra. E aí fica assim, bem organizado, visualmente fica bem atraente, tá? É um texto, é um estilo, né, de texto, texto poético. É bem gostoso de ler. Bom, aqui é aquilo que a gente já sabe. Vocês podem pausar o vídeo e responder sozinhos, tá? Ou vocês podem continuar assistindo e aceitar a sugestão da Pro. Então, em algumas coisas a Pro ajuda, né? Outras coisas são pessoais, respostas pessoais, vocês vão fazer sozinhos, tá bom? Pelos medos que o menino do poema diz que não tem, você acha que ele é pequeno ou grande? Esse menino aí, ele é um menino pequeno ou ele é um menino grande? E por quê? Bom, pelo jeitinho dele, né, no final, tudo indica que o menino do poema é pequeno, é um menino pequeno. Por quê? Porque ele só se sente seguro no colinho da mamãe. Então, geralmente, criança pequena, né, que ainda tem alguns medinhos assim. Tá? Afinal, o menino do poema, ele é medroso ou ele é corajoso? Tudo indica também, né? Eu acho que ele é medroso porque ele só tem coragem quando ele está em casa, bem seguro, aconchegado no colinho da mamãe. Então aí é fácil ter coragem, né? A gente está protegido na nossa casa, com a mamãe perto. Aí eu coloquei dois exemplos aqui, dois menininhos também que adoram um colinho de mamãe. E que é muito bom, né, gente? Colo de mãe é tudo de bom nessa vida. Tem que aproveitar. Aqui está falando, observe que o poema de Pedro Bandeira tem quatro estrofes. Olha, tem a primeira, a segunda, a terceira e a quarta. Marque nas três primeiras, primeira, segunda, terceira, nas três primeiras, as palavras que rimam. Então, a Pro já falou que geralmente as rimas, elas ficam no final do verso, tá? Então, aqui, ó. Não tenho medo de nada. Eu sou valente de fato. Nem de susto, nem de escuro. Nem de injeção, nem de rato. Então, as palavras que rimam nessa primeira estrofe são fato e rato, porque o som é bem parecido, quase, né? Ato e ato é exatamente igual o som, tá? Por isso que tem essa rima. Às vezes, a rima acontece com um som que às vezes não é exatamente igual, mas que é parecido, tá? Aqui é exatamente igual, ato. Fato, rato. Na segunda, nem de sapo ou lagartixa, nem fantasma e assombração. Eu sou menino sem medo, corajoso e valentão. Então, aqui as palavras que rimam assombração e valentão. As duas terminam com ão. Então, quando vocês poderiam fazer o quê? Pegar o lápis grafite. Circular a palavrinha, só a palavra, tá? Não pega sinal de pontuação, né? Nem o ponto de exclamação, nem ponto final, nada disso. Pega só a palavrinha e aí escolhe uma única cor para pintar essas duas que rimam. Depois troca de cor. Escolham cores bem clarinhas, né? E pinta bem suave. Assim vocês conseguem continuar lendo a palavrinha que está embaixo. Aí escolhe uma outra cor para pintar assombração e valentão.
Na terceira estrofe, não tenho medo de aranha, nem de monstro, nem dragão. Não tenho medo de bruxa, nem do tal bicho-papão. Então, o que que rima aqui? Dragão com bicho-papão. As duas partes aqui terminam em um. Aí vai escolher uma terceira cor, tá vendo? Colocou três cores diferentes, tá? E na quarta estrofe não tem nenhuma rima. Mas vocês vão cuidar disso, olha só. Na quarta estrofe, não há rimas no final dos versos. Então, com muita criatividade, complete o último verso rimando com a palavra em destaque. Então, olha, essa é a última estrofe. Eu tirei aqui o último verso, tá? Mas eu só tenho coragem quando estou na minha casa. Casa é a palavra em destaque. Bem seguro, aconchegado, turururururu, casa. Aí vocês vão ter que terminar, vocês vão ter que criar um novo verso aqui, né? E terminar com alguma palavra que termine com esse som aqui, ó, casa. Aí vamos pensar, tá? Então, vocês que vão criar agora o último verso para que essa estrofe também tem uma rima. Aqui, nesta nova unidade de estudo, falaremos sobre medos, medinhos e medões, de uma maneira bem simpática. Para começar, pense em duas palavras que você considera realmente assustadoras e escreva-as nos quadrinhos abaixo. Então, vocês vão escrever uma palavra aqui que vocês acham que é muito assustadora e uma outra aqui, tá? Não quer dizer que é para escrever o nome dessas figuras. Não. As figuras estão aqui só para enfeitar. Vocês vão escrever palavras que vocês acham que são assustadoras. Vocês vão usar essas duas palavrinhas daqui a pouco, tá? Agora, escreva uma frase arrepiante utilizando essas duas palavrinhas, tá? Então, vocês escreveram duas palavras assustadoras aqui, e com essas duas palavras, vocês vão criar uma frase que vai ter que ser arrepiante, tá bom? Aqui vem um desafio. A gente estava brincando, né, na live, o que é o que é, né? Um dragão não escuta o que o seu dono falava. Qual que é o nome do filme? Então, vocês podem dar uma paradinha no vídeo agora, né? Pensar um pouquinho, tá? Ver se vocês descobrem. Que é bom, né? A gente raciocinar, quebrar um pouquinho a cuca e pensar na resposta, tá? Aí depois vocês voltam para ver qual que é o resultado. Tá joia? Pode parar um pouquinho o vídeo. Pronto? Um dragão não escutava o que o seu dono falava. Bom, se ele não escutava, ele tinha problema, né? Para escutar. Qual que é o nome do filme? A Maldição do Dragão. Nossa, Pro, o que tem a ver maldição com não escutar bem? É porque eles fizeram uma brincadeirinha assim, um joguinho de palavras, né? Com o som. A má audição do dragão. A má audição. Ele não escutava bem, não tinha boa audição. Então, um dragão não escutava o que o seu dono falava. Qual é o nome do filme? A Maldição do Dragão. Claro que o nome correto é esse. A Maldição do Dragão. Mas maldição, a gente pode lembrar desse som aqui, ó. Má audição. Quer dizer que não é boa a audição, ele não escuta bem, tá? Então, esse é o segredinho aí, esse é o desafio. Agora, a gente vai para lição de casa 2. Tem um texto aqui, a Pro vai ler com vocês. Por que que suamos frio quando sentimos medo?
Quem escreveu esse texto foi o Rafael Freire. Ele escreveu lá para a revista Ciência Hoje das Crianças, para a CHC, tá? Você está fazendo um passeio pela floresta e, de repente, um urso faminto sai da caverna correndo na sua direção. Seu coração quase salta pela boca e os pelinhos do seu braço ficam todos em pé. Suas pernas parecem que ganham um motorzinho e você corre como um atleta. Ao mesmo tempo, uma onda gelada percorre seu corpo e você sua frio. Tudo isso foi disparado pelo medo que pegou você no susto. Tudo bem, você pode não topar com um urso na floresta. Mas um cachorro feroz numa rua deserta, talvez, não é mesmo? O suor frio é apenas uma das muitas reações do nosso organismo diante de uma situação de estresse ou de ameaça. Em consequência do medo, o nosso corpo sofre uma revolução. De maneira resumida, o cérebro sinaliza para o coração que é hora de acelerar, bombeando mais sangue. Ah, e com muita adrenalina. A adrenalina é uma substância que prepara o corpo para grandes esforços, para os músculos, a fim de que eles funcionem melhor. Enquanto isso, por conta do excesso de sangue direcionado aos músculos, os órgãos do abdômen e a pele passam a receber menos sangue. E é essa a razão pela qual a gente sente a sensação de frio na barriga, a pele gelada pelo suor e começa a tremer. Essa mudança brusca no funcionamento do corpo nos prepara para correr ou lutar. Exatamente como acontecia com os homens das cavernas. Naquele tempo, eles precisavam conviver com animais enormes, como os ursos pré-históricos. Se eram pegos, ainda tinham alguma chance de escapar por conta da pele molhada de suor, que ficava mais escorregadia, facilitando a fuga. Hoje, não precisamos mais fugir de ursos. Mas outras situações nos fazem suar frio de medo, não é mesmo? Todo mundo, né, tem medo de alguma coisa, né, gente? Então, esse texto aqui é um texto informativo, tá? É um texto, não é ficção, nada foi inventado aí. Esses sintomas todos foram estudados, tá? Por que que a gente sua frio? Quando a gente sente medo. Destaque no texto uma informação que você gostou de aprender. Você pode pegar seu marcador de texto e destacar uma parte que você gostou de, né, alguma informação que você não sabia ainda e você gostou de receber essa informação, tá? No texto, ficamos sabendo que até os homens das cavernas viviam situações de perigo. Que tipo de ameaça você acha que eles sofriam? O texto disse, né? Eles tinham que enfrentar ursos famintos, eles também tinham que fugir, né, desses animais, tá? O texto termina assim: hoje não precisamos mais fugir de ursos. Mas outras situações nos fazem suar frio de medo, não é mesmo? Escreva uma situação que tenha feito você suar frio de tanto medo. Caso não se lembre, escreva que situação poderia provocar essa reação em você. Se você nunca teve essa sensação aqui de medo, né, na sua vida, escreva o que que poderia acontecer com você, né? Que você acha que, ah, se acontecesse isso comigo, certamente eu iria suar frio de tanto medo, tá? Então, ou escreve alguma coisa que já aconteceu, ou escreve alguma coisa que você
acha, né, que se acontecesse você iria sentir muito medo, tá? Então aqui é uma resposta pessoal. E a lição de casa 3. Vocês vão pausar um pouquinho o vídeo, tá? Vão tentar resolver sozinhos. Descubra quem habita a casa monstruosa, preenchendo a cruzadinha de acordo com as indicações. Mas atenção, os quadrinhos coloridos devem ser preenchidos com sílabas e não só com uma letrinha. Será que você vai tirar essa de letra? Então, aqui, ó. Então, o que vocês vão ter que fazer? Por exemplo, tem que colocar uma palavrinha aqui, onde está o número 1. Mas, Pro, que palavrinha que eu vou colocar? Você vai vir aqui e encontrar qual é a figura que está com o número 1. Essa figura aqui, vou dar o primeiro exemplo para vocês verem, tá? Então, esse daqui é um lobisomem, tá? Quando os quadrinhos estiverem brancos, vocês coloquem uma única letrinha. Quando for quadrinho colorido, você tem que colocar sílabas. Então, olha como vai ficar lobisomem. O L e o O. Agora, aqui tem que ser uma sílaba, não pode ser uma letrinha sozinha. Bi, tá vendo? Lo-bi-zo-men. Tá. Então, vocês colocaram aqui o bi, zó. E agora, quadradinhos em brancos, uma letrinha só. Men, o M, o E e o M, tá? Que é da forma que termina também a palavra homem. Lobisomem é uma mistura de lobo com homem, né? Então, olha como ficou. Lobisomem. Onde tem quadradinho colorido, não se coloca uma única letra, se coloca sílaba, tá? Então, pausa um pouquinho, resolve. E aí já volto aqui para a gente corrigir. Pode pausar, pessoal. Vamos lá. Número 2. Então, tenho que achar onde é que está a figura 2. Ah, essa figura aqui. Ah, figura de um dragão. Então, já começa com um quadradinho colorido. Então, aqui vai uma sílaba. A sílaba. Dra. Aí, nos outros quadradinhos, letrinhas sozinhas, né? O G, o A com o tio em cima, o O já tá aqui, porque ele já fazia parte da palavra lobisomem. Então, se eu olhar aqui, eu vou ler dragão. Número 3, tenho que achar, cadê o desenho 3? Ah, esse daqui é o desenho de uma bruxa. Então, aqui eu quero uma sílaba, bru. E aqui, letrinhas sozinhas. O X e o A. Bruxa. O 4. O 4, a figura tá aqui, ó. Tá vendo? Então, aqui, já começou com M de múmia. Agora eu ponho o U, com acento agudo. Mu-mia. Aí eu ponho a última sílaba, mia, tá? Não é mu, mi, a. É mu, nha, tá? O 5, cadê? Aqui, ó, esqueleto. O E já tá aqui. Agora eu ponho um S. E agora eu só quero sílabas aqui, ó. Es, que, le, to. E o 6, o desenho tá aqui, ó. É um fantasma. Aqui é a primeira sílaba. Fan. E agora só letrinha sozinha. O T, o A já tá aí. O S, o M já tá aí. E o A. Fan. Tasma. Aqui, depois que essas duas crianças saíram com o carrinho, né? Da casa monstruosa, olha como eles saíram com os cabelos tudo em pé, com o rosto assustados. Tem dois balãozinhos de fala. Vocês vão escrever o que será que cada um está falando. Eu vou escrever o que eu acho, mas não é para escrever igual da Pro. Vocês vão escrever o de vocês, tá bom?
Eu acho que esse menininho tá falando assim: "Ai, que medo!" E o outro amigo: "Eu quero a minha mãe!" Eles estão bem assustados, tá? Foi bem monstruosa mesmo essa casa. Então é isso, coloca o AC de autocorreção e corrige, tá bom? Capricha bastante. Então, gente, essas são as lições, tá? Só para a gente adiantar um pouquinho. Elas são simples, mas a gente já consegue adiantar um pouco. Olha, são três lições de casa que a gente fez, tá bom? Então, por hoje é isso. Um tchauzinho para vocês, um beijo da Pro e a gente se vê na nossa próxima aula, tá? Bye, bye, pessoal!